segura a máquina dele. Ele vem junto, ele saca o avanço, vem por fora. Vem pra avanço do tempo, agora vem pra fora e valer. Ele vem representando, vem representando. Categoria de pé da pintada de Ipa. Categoria de pintada de Ipa. O Zana já passa bonito, são duas rodas pra cada piloto. O Tita vem balançando, Tita. Vem pra fazer bonito agora, vem pra fazer valer, garoto. É o César de Cristão, vamos junto.